Estamos aqui com o querido Bruno, dirigente da casa Omolocum, na Pedra do Sal, no centro do Rio de Janeiro. Pai Bruno, o senhor pode estar falando um pouquinho da sua trajetória espiritual? Sim, é o espiritual integrado com o cultural, porque eu não consigo separar. Eu iniciei dentro da raiz do Afonjá, né, das vertentes do Afonjá. Hoje eu sou Nilu, da casa de meu pai Bira de Ogodô, né, neto de vó Cantulina. E essa é minha história dentro da religião, né? Dentro do Parque São José, que é a casa de Obá Ogodô, né? Agodô, ferida. Ogodô, Xangô. Então eu falo Ogodô com esse intervalo. Dentro do candomblé, eu sou uma testemunha do que o candomblé fez para mim, né? Porque eu aprendi uma profissão e aprendi e me inspirei dentro da cultura religiosa do terreiro, né? Me formei um músico percussionista, produtor cultural, etnomusicólogo, pesquisador através do terreiro. E agora, como empreendedor cultural, de uns anos para cá, criei o projeto Omolocum, que é uma casa, um bistrô de comida afrodescendente, porque, na verdade, eu trabalho com a culinária não só com o Epô Pupá, com o Dendê, mas trabalho com a África de todo o continente, né? Comida senegalesa, comida cogri, que é do afro-cubano, comida da África do Sul. E a Casa Omolocum, a gente integra arte, cultura, vivência, política do bem, etnogastronomia e música afro-brasileira. Então, assim, na verdade, eu sempre tive o candomblé, sempre me inspirei em terreiros que teve como ponto principal também a cultura, como o Gantuá, como os projetos do Afonjá, como o Bogum também, que lá saiu muitos músicos amigos meus, Luizinho do Gege. Então eu sempre fui integrado à religião e à cultura. E essa cultura, essa religiosidade toda, a gente consegue perceber que o candomblé é uma religião cultural, de repente a mais cultural de todas elas. Isso não vai ficar só ali no Rio de Janeiro, né? Isso vai expandir. O senhor já está trazendo esse trabalho também aqui para o estado de São Paulo? Sim. Eu tenho um projeto chamado Terreiro Sonoro, que eu escolhi um terreiro no estado de São Paulo, na casa da Iá Ismar, de Logun Edé, né, onde minha tia Cidália também morou lá com ela. E ela me abraçou muito bem, abraçou esse projeto meu muito bem. Eu já estou começando a desenvolver com os filhos dela carnal, com o pessoal da casa, com os membros da casa, um trabalho que se chama Terreiro Sonoro, né? Onde eu explico toda a essência com mais técnica, né? Das cabaças sonoras, do xequeré, do abê, do aqueché. Introduzo instrumentos africanos de orixá dentro do culto. E depois eu acabo integrando também a comunidade para o terreiro, né? Fazendo um trabalho social de resgate, integração e tecnologia também. A gente é bem sabido que tudo começou ali, né? Na Pedra do Sal. Então aquele lugar tem uma energia, tem um astral muito bom, uma religiosidade, uma espiritualidade muito bom. O senhor acredita que essa manifestação daquele ambiente ali também ajuda muito para a área cultural e espiritual? Ajuda. Para nós que temos essa consciência, né? Porque tudo referente à cultura negra ancestral é muito pouco apoiada no Rio de Janeiro, né? Os nossos órgãos não são capacitados, o nosso sistema principal que toma conta disso não tem conhecimento dessa nossa cultura, né? A gente não tem pessoas na nossa Secretaria de Cultura, no IFAM, né, com conhecimento para valorizar esses projetos. Então a Casa Omolocum é um projeto particular, tá? Essa casa é particular, ela não tem vínculo nem com o governo, não é apoiada, é um restaurante. Mas estando ali na Pedra do Sal, a vantagem é que, além de contar a história de tia Ciata, de minha avó Aninha, o Babi, e a Davina, que tem a casa do lado da Casa Omolocum. Eu sou vizinho onde a Davina morou, né? Eu sou vizinho da casa onde seu João Alabá iniciou Tia Ciata. Eu sou vizinho aonde o seu Bomboche Biticu uma vez fez uns orôs embaixo ali no Largo João da Baiana. Então a Casa Omolocum fica nesse polo cultural ancestral. Então me ajuda a poder
está divulgando para quem está chegando, para quem não tem conhecimento da cultura e da religião, é, explicar não só o porquê da casa estar ali, mas a fundamentação que o espaço Molokum tem, além de ser um espaço particular gastronômico. E qual é a mensagem que o senhor tem a deixar para esses jovens que querem integrar a Casa Molokum? Olha, eu deixo não só para os jovens que vão para a Casa Molokum, porque a gente recebe também figuras com uma idade, a gente recebe jornalistas, Lázaro Ramos, essa galera zebrinha do Baile Folclórico da Bahia, muitos amigos meus que vão para a Casa Molokum, atores, é, mas são pessoas normais para mim lá, são clientes, clientes e irmãos. Eu falo muito mais para os jovens do terreiro hoje, para não deixar o desenvolvimento atrapalhar o envolvimento. Né? O jovem do terreiro, a minha preocupação hoje com o terreiro é justamente o próprio sagrado que se tornou a única atividade. Então, eu acho que o jovem do terreiro está preso, ele não está se soltando como deveria para poder se inspirar no sagrado do terreiro e dali se autodescobrir como ser humano ou como profissional, enfim. Eu acho que isso que falta. E hoje a gente vai pedir para o senhor deixar uma mensagem para o Babalorixá da casa aqui, que é o pai Luciano, pelo aniversário dele e pela festa grandiosa aí de seu Tiriri. Sim, a mensagem que eu deixo para Babá Luciano é parabenizar ele pela fé, né, e pela abertura que ele dá às pessoas e por esse prazer de fazer uma festa. Eu confesso realmente que eu vou a muito poucas festas nesse porte, né, para ir com curuas e com madres e com padres, até porque eu sou meio leigo no assunto realmente, mas eu tenho muita fé, muita convicção de estar aqui, e é uma coragem, né, de você abrir suas portas dessa forma. Então admiro muito essa coragem, admiro muito essa estrutura, e que ele tenha cada vez mais e mais suporte para isso, e que essa festa, que essa fé que ele tem nisso Tiriri, traga um caminhar para ele sempre positivo na vida dele, com os clientes, com a vida social, e que ele tenha sempre coerência dentro do culto ancestral. Obrigado, pai Bruno, boa sorte lá com a casa Molokum. Um beijo de luz aí, muito obrigado a todos vocês. Axé, Modiubá Afonjá, Modiubá Barulepê, Modiubá Gantuá, Modiubá a todos. Axé, salve.